vós. Vou lançar-vos um desafio. Assim que saírem do palheiro, vão ensaiar uma coreografia para a música Wannabe, das Spice Girls. Vou lançar-vos um desafio. Assim que terminar a apresentação, vão ignorar todas as raparigas. Só podem dar atenção à patroa Alexandra. Onde é que tu vais, patroa? Para a casa de banho. Casa de banho? Queres que eu te ajude? Queres que eu te faça companhia? Era a casa de banho, estás à vontade. Não estou a perceber. Queres que eu te limpe o tampo da sanita? Queres que eu te limpe o tampo da sanita? Não? Pá, pode estar sujo alguma coisa? Não, está tudo bem. Não, eu ajuda-te. A sério. Tudo o que tu quiseres. Oh, pronto, missão. Tudo o que tu quiseres. Tudo o que tu quiseres. Ai, a sério. Oh, Diogo, a sério. Quando te molhares. Mas eu não estou a molhar. Não, não podes molhar, vá. Patrão, podes te apoiar em mim se quiseres. Vamos casar com a patroa. Quem tem uma patroa não precisa de mulheres. Tan, tan, taran. Vamos todos para a cama com a patroa. Vamos para a cama com a patroa. Tan, tan, taran. Deixa a patroa aí na caminha. Deixa aqui, já não. Tan, tan, taran. Calma. Não, não, tem que deitar. Calma, outra. Minha. Está uma perna marota, está uma perna marota. Vai, vou cair. Pode tentar aí, patroa, que a gente vai dormir todos consigo hoje. Ah, sim, claro. Tirem a cadeira, tirem a cadeira. Eu vou fazer a grande vida quando o outro vier. Então, vai agora ter caixana, vai te vais ver. Oh, Lili, faz o mesmo. Tens que ignorar. Hoje eu quero trair a minha namorada. Por quê? Por quê? Porque eu quero ela toda na minha, cama. Hoje eu quero trair a minha namorada. Por quê? Por quê? Porque eu tenho uma patroa deitada na minha cama. Anda, anda, Vier, anda. Queijo. Olha, música Rima Bells. Agora penso. Está para aqui, na casa, na casa. Que graça. Uma graça do c*** dessa merda. Pendurão. Pendurão. O Daniel está a tapar. Ele é que teve a ideia de tapar para que a gente não veja. Ai, não ponhas linha na fogueira. É verdade. Vai, fecha a persiana, fecha. Fecha a persiana. Bora, vejo nada à persiana, que senão... Isto está aqui, Bruno, juro. Ó, Toninho, anda cá. Ei, olha, o Toninho foi se arranjar, mano. Ó, Diogo, olha o Toninho só para a patroa. Olha o Toninho só para a patroa. Olha o Toninho só para a patroa, mano. Olha, fecharam as persianas. Olha, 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 olha o que eu vou dizer, hein? O que se passa aqui fica aqui. Morre aqui. O Daniel, o que se passa aqui fica aqui. Eu não tenho nada a ver com isto! Isso é para começar a tirar! Não, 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 não tem, não tem! António? Ai, anda cá, Daniel! Anda cá, Daniel, estás-te a escapar! Oh, não, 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 eu fico de frente! Eu sou sempre de frente, mano! Eu não gosto de lado, só gosto de frente! Eu não gosto de. Mas o Luís, mas o que se passa aqui não sai daqui. Confia em mim, dá-me um abraço. Confia em mim. Quem diz isso? Maisinha, grava isto para depois eu ver. Olha lá, se não consigo. Tapa-lhe os olhos, tapa-lhe os olhos. Ela assim vê, mano. Tira os olhos. Daniela, ela assim vê. Vai, agora sou eu. Agora sou eu. Deixa eu ver, Juju. Ah, espera que eu tenho que estar a ouvir. Vocês veem e eu ouço. Tira a pressão, nem para as mãos, vá. Mãos na cabeça. Mas que mãos, mas me dá um homem. Eu estou a ouvir. Pode ser que eu viste fazer o strip. Ouviste o que é que o Daniel disse? Eu não me lembro. Vai dar barulho, ó pessoal. Ah, bebê.
O Tiago diz que não se quer meter em nada disso. Vai, sou eu, não me estudo as pernas agora. Sou eu, peraí. Peraí que agora sou eu. Quem está aqui? Sou eu, para, deixa-me passar. Ah, tu estás aqui, ó, Parmalhão. Agora é o Ruben, agora é o Ruben. Ruben, olha o Ruben, é isso. Olha, cala-te, cala-te. Só faltou a girada, já sou eu. Esse é o maior, este gajo é o maior. Não, tu és o melhor. És o melhor, tu és o melhor. Pega no braço, pega no braço. Pega no braço, pega no braço. Este gajo que tu és. Carlinhos, anda cá! Carlos, anda cá! Carlinhos! Ei, ainda mandou-se a brincar comigo! Vai dormir! You ready? Olha, está a fazer assim, pá! Estás tão morrinho, não vês que eu vi tudo? Para quem estás a vestir? Quer dizer? Para quem estás a vestir? Estava a ver o seu vestido aqui! Ô, bom, não! Camisola ao contrário! Rapaz, boa nova! Camisola ao contrário! Olha lá! Sabes porquê? Olha, e tu não estás a c***, não sabes brincar! Sabes qual é a coisa que é a c***? Nunca mais, meu filhinho! Quando as pessoas não sabem brincar e são usadoras, tu não sabes brincar! Não sabes brincar e as coisas não são chifres que tu gostas assim. Estou-te a avisar. Aliás, podes-te pôr como tiveste no outro dia. Deste-vos todo nu. Já toda a gente viu tudo. Ei, amor, não fiques com ciúmes. Perdi a foto do meu filho por tua causa. Talvez por causa dela e por causa destas brincadeiras todas. Calma, mas está a passar. Olha o que eu fiz à foto do meu filho que aparece aqui em maior. Foi isto toda a vida disto que tu gostas, otário, não é? Mas eu não vou ser mais o teu c***. Calma, ó, Vitor, isto é uma brincadeira, não se passou nada. Ó, Luís, ainda não acabou. Repatrou. Olha o que eu fiz à foto do meu filho, desaparece a minha frente, que eu mato todos. Eu tentei afastar-me ao máximo, estavam lá a fazer esse tipo para a Alexandra, eu dizia várias vezes não, pois eles é que me agarraram e me pararam. É pá, por amor de Deus, não se passou, foi uma coisa tão normal. Estávamos todos a brincar, estávamos todos na brincadeira. Não é preciso ter este tipo de reação, por amor de Deus. Foi... Pá, é normal ter ciúmes e falar e chamar nomes, eu já dava à espera. Agora mandar-me com coisas, por amor de Deus. Não vou perdoar. Tati! Tati! Nós vimos tudo na sala. Hã? Estávamos a ver na sala. O quê? Hã? O quê? Eles. O que é que se está a passar? Todos em tronco nu. O Ruben também? Todos? Oh, isto é tudo uma tanga. É tudo uma tanga, não é para criar isto, mas o pessoal tem que se controlar, não é? Não, olha, querem dizer alguma coisa, dizer-me na minha cara, o homem é meu, eu resolvo os problemas com ele como eu quiser. Ok? Não acho que tenha abusado, mas simplesmente entrou na brincadeira. E não veio comer a empurrar. Ele tem forcinha, não é burrinho nenhum. E eu estava a ver para a frixa e estava bem a ver que ele estava a rir. Ai, não. Uma coisa é serem solteiros, podem brincar. Amor, mas tu não percebes... Eu vou-lhe fazer o mesmo, mas se ele gosta. Tu não percebes que eu me falo disso para criar mesmo isto? Tu não entendes? Tens de controlar, Bibi. Tem que haver respeito. Exatamente. Foi uma coisa que ele nunca teve. Exatamente, mas isso é entre vós, mas eu não posso estar a mandar a Bibi comigo. Estavas a dizer que a culpa é minha. A culpa é minha de quê, Bibi? A culpa é de todos. A culpa é de todos que estavam a empurrar. Mas eu fiz algo mal. Ah, Alexandra, pronto. Tomaram umas bocas, mas a Alexandra não é para aí. A Alexandra é o menos. A Alexandra só, pronto, só fez o que tinha que fazer, né? Queres ajuda, amor? Tu não falas mais para mim enquanto eu estiver aqui dentro, só te está a avisar. Ruben, não acabou. E não te adianta estar a rir que eu vou isto para te deixar-os esse focinho. Assim foi bem sucedida. Até de certeza que não estavam a ouvir o que vocês diziam. Era lá. Qual é a parte não percebendo nós vimos tudo na sala? É que isto não faz sentido. O que é aqui não sai daqui. Palhaço. És mesmo um palhaço, tu. Tens metes em nojo. Percebes? Metes em nojo. Agora fora, tá? Eu fiz alguma coisa. Eu não quero saber do marido das outras. Percebes? Ele portou-se. Ele não queria. Ele portou-se bem. Ai, não quero. E acima dele. Opa, Daniel. Fiz alguma coisa. Opa, vai, dá chacha outra. Fiz alguma coisa. Eles empurraram para cima. Tirar a tua camisola, foi. Com a força que tu tens, ninguém te tirava a camisola. Ui, filho, peço licença que eu sou otário. Mas a força vem de dentro, quando um gajo está chateado mesmo. Estavas mesmo chateado? Minha culpa é minha. Sempre.
E o bolo sou eu. Estamos a brincar. Estavas bem chateado. Estava tudo na brincadeira. Ah, não, agora brinca. Continua a brincar, que nenhum brincas mais. Eu não fiz nada. Pronto, isto é o pânico lançado. É na mesma hora de dar barulhos ao pessoal. Ah, bebê, o Tiago diz que não se quer meter em nada disso. Ai. Vai, sou eu, não me estou das pernas agora. Sou eu, peraí. Peraí que agora sou eu. Quem é que está aqui? Sou eu, para, deixa-me passar. Ah, tu estás aqui, ó, barbalhão. Agora é o Ruben, agora é o Ruben. Ruben, olha o Ruben, é isso? Olha, cala-te, cala-te. Só faltou a girar, né? Já sou eu. Esse é o maior, este gajo é o maior. Só, tu és o melhor. És o melhor. Tu rasgas tudo. Pega no braço, pega no braço. Pega, pega, pega no braço. Este gajo que tu. Carlinhos, anda cá! Carlinhos, anda cá! Carlinhos! Ei, ainda mandou-se a brincar de ciclo! Ei, ainda mandou-se a brincar de ciclo! You ready? Olha, está a fazer uma zipa. Estás tão morrinho, não vês que eu vi tudo? Para quem estás a vestir? Quem estás a vestir? Estava a ver o seu vestido aqui. Ô, Bono! Ao contrário! Vai, Bono! Fecha a persiana, fecha. Fecha a persiana. Bora, vejo nada à persiana, que senão. Isto está aqui, Bruno. Ó, Toninho, anda cá. Eu, mano, o Toninho foi se arranjar, mano. Ó, Diogo, olha o Toninho só para a patroa. Olha o Toninho só para a patroa. Olha o Toninho só para a patroa, mano. Olha, fecharam as persianas. Olha o que eu vou dizer, hein? O que se passa aqui fica aqui. Morra aqui. Daniel, o que se passa aqui fica aqui. Eu não tenho nada a ver com isto! Deixa para começar a tirar! Não tenho! António? Anda cá, Daniel, estás-te a escapar! Não, eu fico de frente! Eu sou sempre de frente, mano! Eu não gosto de lado, só gosto de frente! Eu não gosto de. Mas, o Luís, mas o que se passa aqui não sai daqui? Confia em mim, dá-me um abraço. Confia em mim. Quem diz isso? Maisinha, grava isto para depois eu ver. Olha lá, assim consigo. Tapa-lhe os olhos, tapa-lhe os olhos. Ela assim vê, mano. Tira os olhos. Daniela, ela assim vê. Vai, agora sou eu. Agora sou eu. Deixa ver, Juju. Ai, pera que eu tenho que estar a ouvir. Vocês veem e eu ouço. Tira a pressão, limpa as mãos, vá. Mãos na cabeça. Mas que mãos? Mas me dá uma mão. Eu estou a ouvir. Pode ser agora que eu fazer o strip. Ouviste o que é que o Daniel disse? Está sujo alguma coisa? Não, está tudo bem. Não, ajuda-te. A sério. Tudo o que queres. Quiseres, oh, pronto, missão. Tudo o que tu quiseres. Tudo o que tu quiseres. Ai, a sério. Oh, Diogo, a sério. Não te milhares. Mas eu não estou a milhar. Não podes milhar, vá. Podes-te apoiar em mim se quiseres. Vamos casar com a patroa. Quem tem uma patroa não precisa de mulher. Vamos todos para a cama com a patroa. Vamos para a cama com a patroa. Deita a patroa aí na caminha. Deixa aqui, já não. Calma. Não, tem de calma. Na outra. Está-me a perna marota, está-me a perna marota. Ai, vou cair. Pode tentar aí, patroa, que a gente vai dormir todos consigo hoje. Ah, sim, claro. Tirei a cadeira. Eu vou fazer grande a vida quando o outro vier. Então, vai agora ter caixana, vais ver. Olha ali, faz o mesmo. Não tens que ignorar. Hoje eu quero trair a minha namorada. Por quê? Porque eu era troca da minha na minha cama. Hoje eu quero trair a minha namorada. Por quê? Porque ela tem uma patroa deitada na minha cama. Anda, ver, anda.
Queijo. Olha, os música Ring My Bells. Agora penso. Sim, está para aqui, na cara, na cara. Que graça. Uma graça do c... essa merda. Pendura. O Daniel está a tapar. Ele é que teve a ideia de tapar para que a gente não veja. Ai, não ponhas linha na fogueira. É verdade. Mas ela vai cair, olha lá. Sabes porquê? Olha, e tu foste à c... Ela sabe brincar. Sabe qual é a coisa que é a c... Nunca mais, meu filhinho. Quando as pessoas não sabem brincar e são abusadoras, tu não sabes brincar. Não sabes brincar. E as coisas são assim. Estou a abusar assim. Estou a avisar. Aliás, podes expor. Como tiveste no outro dia, deste-vos todo nu. Já toda a gente viu tudo. Ei, amor, não fiques com o senhor. Perdi a foto do meu filho por tua causa, por causa dela e por causa destas brincadeiras todas. Calma, vais estar a passar. Olha que eu fiz a foto do meu filho que aparece aqui, maior. Foi isto toda a vida disto que gostas, otário, não é? Mas eu não vou ser mais o teu c... Calma, ó, bicho, isto é uma brincadeira, não se passou nada. Ó, bicho, não acabou. É patrão. Ah, não sei. Olha o que eu fiz à foto do meu filho, desaparece a minha frente, que eu mato todos. Eu tentei afastar-me ao máximo, estavam lá a fazer esse tipo para a Alexandra, eu dizia várias vezes não, pois eles é que me agarraram e me empurraram. É pá, por amor de Deus, não se passou, foi uma coisa tão normal. Estávamos todos a brincar, estávamos todos na brincadeira. Não é preciso ter este tipo de reação, por amor de Deus. Foi... Pá, é normal ter ciúmes e falar e chamar nomes, eu já dava à espera. Agora mandar-me com coisas, por amor de Deus. Não vou perdoar. Tati! Tati! Nós vimos tudo na sala. Hã? Estávamos a ver na sala. O quê? Hã? O quê? Eles. O que é que se está a passar? Todos em tronco nu. O Ruben também? Estão todos? Oh, isto é tudo uma tanga. É tudo uma tanga, não é para criar isto, mas... Esta é a voz. Vou lançar-vos um desafio. Assim que saírem do palheiro, vão ensaiar uma coreografia para a música Wannabe, das Spice Girls. Vou lançar-vos um desafio. Assim que terminar a apresentação, vão ignorar todas as raparigas. Só podem dar atenção à patroa Alexandra. Onde é que tu vais, patroa? Para a casa de banho. Casa de banho? Queres que eu te dizes que eu te faça companhia? Era a casa de banho, estás à vontade. Não estou a perceber. Queres que eu te limpo o tampo da sanita? Não. Não? Certeza? Pá, pode.